Graça e paz! Meus amados irmãos e irmãs, estamos chegando no quinto e último dia da campanha Orações de Jesus. Uau! Tremendos ensinamentos do primeiro ao quarto dia. E hoje teremos um dia mais do que abençoado, um dia mais do que vencedor. Orações de Jesus. Nós reconhecemos a importância da comunicação nos relacionamentos. E nosso relacionamento com Deus não é exceção. Deus espera que nós nos comuniquemos com Ele em oração. Uma disciplina que até seu filho Jesus praticava. Neste plano, você aprenderá do exemplo de Jesus e será desafiado a sair da correria da vida e experimentar por si mesmo a força e a direção que a oração fornece. E meditamos no primeiro dia, no livro de Mateus, capítulo 6, versículo de 9 a 13. Perdão, de 9 a 13. Depois em Mateus 11, 25, 26. Mateus 14, 23. Mateus 15, 36. Mateus 19, 13. Mateus 26, 27. Mateus 36 a 45. E encerramos com Mateus 27. Versículo 46, assim diz o Senhor: por volta da hora nona, clamou Jesus em voz alta, dizendo: Eli, Eli, lama sabachthani. Eli, Eli, lama sabachthani. Oh, aleluia, aleluia, aleluia. O que quer dizer? Deus meu, por que me desamparaste? Iniciamos o segundo dia meditando no livro de Marcos, capítulo de 1 a 35, 6:41, 6:46, 14, de 32 a 39, 15 a 15:34, depois Lucas 3, 21, 5:16, encerramos com o versículo de Lucas 6, versículo 12. Perdão, Lucas capítulo 6, versículo 12. E a palavra diz: naqueles dias retirou-se para o monte a fim de orar e passou a noite orando a Deus. Orando a Deus. E voltamos para o terceiro dia meditando em Lucas 9, 18, 9, 28, 29. Lucas 11, 1 a 4, 22, 32, 22, 41 a 44, 23, 34, 23, 46 e encerramos com o livro de João, capítulo 12, versículos 27 e 28, e a palavra diz: agora está angustiada a minha alma, o que direi eu? Pai, salve-me desta hora? Mais precisamente, com este propósito, vim para esta hora. Pai, glorifica o teu nome. Então veio uma voz do céu: eu já o glorifiquei e ainda glorificarei. Uau! E no quarto dia, lemos todo o capítulo de João 17, de 1 a 26. E no versículo 26... eu lhes fiz conhecer o teu nome e ainda o farei conhecer, a fim de que o amor com que me amaste esteja neles e eu neles esteja. Esteja. E neste quinto dia, iremos iniciar a leitura 1 de Coríntios, versículo de 11, perdão, capítulo 11, versículo 24 a 25. E a palavra diz: e tendo dada graças, o partiu e disse: este é o meu corpo, que é dado por vós. Farei isso em memória de mim. Por semelhante modo, depois de haver ceado, tomou também um cálice, dizendo:
Este é o cálice, é a nova aliança. Aleluia, aleluia. No meu sangue, fazei isto todas as vezes que o beberdes em memória de mim. Em memória de mim. A celebração da ceia do Senhor é também um anúncio, catangelo, declarar, promulgar, fazer conhecido, proclamar publicamente, publicar, revelar da morte do Senhor. A proclamação do Evangelho está em todos os elementos do culto e na ceia não é diferente. Aleluia, aleluia. Aleluia, aleluia, aleluia. E encerramos este quinto último dia com o versículo de Hebreus, com o livro de Hebreus, capítulo 5, versículo 7. Ele, Jesus, nos dias da sua carne, tendo oferecido com forte clamor e lágrimas, orações e súplicas a quem o podia livrar da morte, e tendo sido ouvido por causa da sua piedade. Cristo não ofereceu sacrifício por si mesmo, mas ofereceu por nós o clamor, as lágrimas, as orações e as súplicas de uma vida e morte de obediência. Foi ouvido e seu sacrifício aceito por causa de seu temor à obediência reverente. Foi resgatado da morte pela ressurreição. Muitas vezes, vamos falar agora o sentido da obediência, né? Porque muitas vezes a gente arruma tanto pretexto na vida para deixar de orar, a gente consegue arrumar desculpa, mas não consegue arrumar o tempo para orar. E naquele momento, Jesus, sim, ele clamou. Ele pediu, ele orou, ele se sacrificou. Muitas vezes, em muitos momentos, Jesus chorou e rogou ao Pai em oração por causa das dificuldades que teve de enfrentar na sua caminhada. Nada diferente de nós. Ele era um homem e sentia como nós as limitações próprias do ser humano. Porém, confiava plenamente nos planos do Pai e na sua proteção. Assim ele dirigiu preces e súplicas com fortes clamor e lágrima. Aquele que era capaz de salvá-lo da morte foi atendido. Foi atendido em vista da sua entrega a Deus, mas não sem antes passar pelo sofrimento e pela cruz. Mesmo sendo filho, Jesus obedeceu e submeteu à vontade de Deus Pai para a salvação da humanidade. Se não fora a sua obediência, não teria havido cruz e nem tampouco a salvação. Ele poderia ter dito não à vontade de Deus, pois era um homem livre. No entanto, se entregou inteiramente, pois sabia ser aquele momento precioso para que o plano do Pai acontecesse. A obediência de Jesus é, portanto, para nós modelo de como também nós podemos obedecer. Diante do sofrimento, ele não se acovardou e se rendeu à vontade do Pai. Todavia, não se faça o que eu quero, mas sim o que tu queres. Mateus 26, versículo 39b. Assim também precisa acontecer conosco nos momentos de aflição, quando nós precisamos enfrentar horas tormentosas, em favor de que algo maior aconteça. Há ocasiões da nossa vida em que será precioso que nos submetamos totalmente ao sofrimento, porque assim será feita
à vontade do Pai. Nessas horas, contudo, o Senhor nos conforta, nos consola, toma-nos nos braços, nos ampara e transforma a nossa dor em amor. As nossas lágrimas se convertem em bênçãos e a nossa incapacidade em ação. Isto é salvação. Qual é a mensagem que você tira desta leitura para a sua vida atual? A quem você deve obediência? Quem Deus construiu com autoridade sobre você? Como você se sente quando tem que acatar as ordens de alguém? Você resiste ou aceita numa boa? Você está passando por alguma dificuldade que desejaria não estivesse acontecendo? Ofereça a Deus com a sua participação na cruz de Jesus. Assim seja, assim diz o Senhor. Amém, amém e amém. Graças a Deus, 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 graças a Deus. Senhor, meu Deus, meu Pai, chegamos no último dia da campanha, meu Pai. E nesses 5 dias aprendemos que, na forma humana, seu Filho Jesus foi obediente em todos os momentos, em todas as circunstâncias, em todas as adversidades, em todas as tempestades, em todos os desertos, em todos os conflitos, em todas as iras sofridas. Mas ele nos mostrou que diante de todas as dificuldades, que a solução para os nossos problemas é a oração. É a oração. Neste exato momento eu clamo a Deus para que ele nos capacite, para que ele nos alimente através de uma oração justa, sincera, digna, justa e fiel. E assim desejamos compreender os seus planos na melhor forma possível, porque sempre será feita a sua vontade, meu Pai. Sempre. Que o Senhor derrame bênçãos nas vidas das pessoas que acompanharam esta campanha, diante de todas as dificuldades, diante de todas as adversidades, mas aquele que é fiel a Ti cumpriu este chamado, foi obediente, foi persistente, teve ousadia e perseverança de ouvir até a última palavra. Eu sei que você está passando por momentos difíceis, eu sei que a sua vida está verdadeiro parangolé. Mas não se limite diante de Deus. Não se limite diante de Deus. Deus quer que sejamos mais transparentes, mais sinceros, que nos aproximemos mais dele através da oração. E assim foi o exemplo do seu Filho Jesus em nossas vidas. Porque mesmo sabendo que ele iria naquele momento ser crucificado, ele orou e pediu a Deus proteção, que nos perdoasse, que nos desse a chance de ter uma vida eterna, uma vida de santidade, uma vida de plenitude, uma vida justa. Uma vida justa. Assim seja, assim diz o Senhor. Amém. Graças a Deus. Graças a Deus. Graças a Deus. Graças a Deus. Meu irmão, minha irmã, não permita que a correria do dia estrague o seu ligamento com Deus, a sua conectividade com o reino de Deus. Não permita. Esta é a mensagem final que eu deixo para você. Não permita. Não permita que o mundo te tire do centro de Deus,
te ofereço as coisas magníficas ao olhar humano, mas que não é abençoado por Deus. Me permita. Dobre o seu joelho, curve a sua cabeça, ore, converse com Deus. Deus é nosso Pai, Ele é nosso amigo. Assim Moisés disse: você é meu amigo, Jesus, meu Pai. Você é meu amigo, Deus. Deus chamou Moisés de amigo, e Moisés chamou Deus de amigo, sendo tão obediente. Neste momento Ele quer te abraçar, Ele quer te agarrar, Ele quer te colocar nos braços, mas você precisa tirar este orgulho, precisa tirar essa soberba, precisa tirar essa arrogância, essa ignorância do seu coração. Deixe Ele reconstituir a sua vida. Se você acha que a sua vida está cheia de maldição, se você acha que a sua vida está um verdadeiro inferno, para com esses sentimentos malignos na sua vida. Pare. A glória não é essa. A glória do Pai é que nós sejamos obedientes, que a gente se prostra no chão, que a gente se curve diante de Deus e dê não às dificuldades humanas. Aleluia, aleluia. Shalom Adonai. Amém.